While visiting the island of Terceira, we were offered a special opportunity to take a private tour of Santa Barbara's historic municipal underground water reservoir. Guided by Jose Gabriel Oliveira, the story behind this architectural marvel, which is over a century old, is revealed to us to share with all of our viewers. Our brother-in-law Pedro obtained this exclusive tour and accompanied us as we toured the grounds of the Depósito. Above ground is the recreational zone in which anyone can come to visit, but the real treat is hidden underground. The following narration is conducted by Mr. Jose Gabriel Oliveira himself. Ora bem, estamos aqui então no Observatório de Santa Bárbara, que foi construído em 1877, teve o início de construção e terminou por volta de 84, 85, 86, mais ou menos depois foi construída uma rede de chafariz que vai aqui de Santa Bárbara, deste reservatório até ao terreiro de São Mateus. Este reservatório, quando foi construído, na altura era desejado por muitos, principalmente quem estava no poder, e era contestado também por outros pela sua construção, porque se os desejavam para facilitar a vida destas populações aqui da zona oeste e a terceira, realmente sofriam com muita falta de água. Outros achavam que esta obra teria um custo exorbitante na altura e que não ia funcionar, seria um gasto que não se justificava. No entanto, como podemos verificar, a obra aqui está, serviu muito bem estas populações, facilitou a vida, contribuiu para o progresso desta zona e hoje é um património muito importante, não só aqui da freguesia de Santa Bárbara, mas toda a Ilha Terceira. Pela história que contém, pela obra, pela arquitetura também que aqui apresenta e pela história de vivências destes povos que ao longo dos tempos, quer nos chafarizes, quer nas vincas, iam buscar a água para a sua vida, para fazer os remédios e também para a criação do ar. E foi assim, e é assim que temos aqui esta maravilhosa obra para as novas gerações poderem ver, apreciar, usufruir aqui também este espaço que é maravilhoso, para além do reservatório em si, que leva 2.800 metros cúbicos de água até ao topo. Tem também aqui a zona circundante, que é uma zona de lazer. Havia ali a casa que era chamada Casa do Alvadeiro, daqueles alvadeiros que realmente verificavam a qualidade da água, faziam a distribuição também nas arquinhas. A própria recolha de água também verificava a ribeira, quando estava limpa, para fazer a recolha de água. E hoje é uma zona de lazer em que as pessoas por aqui vêm também passar um pouco. Está agora em óculos. Isto é património também municipal, a Câmara Municipal de Aguilhão, que tem que contribuir para a sua manutenção. A special thanks goes out to both Jose Gabriel Oliveira and Pedro Santos for this one-of-a-kind opportunity. We want to thank you all for watching this video. We hope you enjoyed this content. For more information about Mr. Jose Gabriel Oliveira and the radio show he hosts, visit RadioVozdasAssouros.com and listen to the program he hosts, Hora da Serra. Let us know what you think about the Depósito in the comments below. Don't forget to like and subscribe, and we will see you in the next video.